africana, europeia e indígena. Foram confiados pela história, por ritmos, dança, culinária e literatura. Segmentos brasileiros, fortemente enriquecidos pela presença africana do nosso país. A existência de escravos no Brasil, que há quase 400 anos influenciou a economia brasileira e a economia brasileira e a formação cultural. Historiadores como João José Reis chegam a afirmar que essa cultura de diáspora negra, a cultura dos africanos sendo continente, caracterizada pelo otimismo, coragem, musicalidade e toda a estética e política, foi incomparável no contexto da chamada civilização ocidental. Como a vida americana não foi fácil, precisando lutar para sobreviver,